Pessoal, mais um vídeo aí, ó. Tá aqui os barcos, né? Aqui é o cais, né? Ali, ó, Mr. Pernalonga. E aqui o... esse nome esquisito, né? O barco aqui, ó. Outros dois ali. Aquele é bastante doido, né? Olha o jeito daquele barco ali. Então tem um caizinho ali, né? Um chato. Ali, show de bola, né? Aí, gente, ó. Essas belezuras aqui, ó. Aí, barcão aí. Olha isso daí, gente. Isso daí não movimenta mais não, viu? Isso daí já é fim de vida. Mas pra mim, o cais, né? O cais de madeira. Tem outros barcos lá. É. Formação aqui. Essas lindas mares, bares, barcos, né? Lindos barcos aí. Show de bola, né?